Nelor. Ô, Nelor. Quem que é, filho? Hã? Nelor. Hã? Quem você tá vendo? Hã? Quem que você tá vendo, Nelor? Nelor. Ô, Nelor. Você vai levantar? Hã? Olha aqui, Nelor. Olha aqui, Nelor. Olha aqui. O louco, Nelor, você tá parecendo um pastor alemão, cara. Que isso? Olha só. Olha pra cima. Aê, pra baixo. Do lado. Pra cá, pra cá. Aí, pra cima. Pra cima. Vai pra cima. Aê! Pra cima, vai. Vai, vai pra cima. Nelor, aqui. Aqui. Aê! Bravo! Bravo! Olha só que valentão, vai dormir? Ih, agora não deu. Desmontou, cara. Ah, então tá bom, deixa pra outra hora. Desmontou. Opa, vai levantar? Ficou com vergonha? Olha aqui, ô Nelor. O que está na sua boca? Pedaço de papel, rapaz. Vai engasgar com isso. Onde você vai? Ô Nelor, vem aqui. Vem aqui, vem. Tá? Vem brincar aqui, vem. Tá. Aqui, Nelor. Aqui. Aí, vem cá, vem. Sobe aqui, sobe. Aqui, sobe, sobe. Aí, deita agora, deita. Onde você vai? Aí, sentar aí. Aqui, Nelor. Aqui. Ó. Ó. Ó o bicho. Ó o bicho. Tchau. Tchau, Nelor.